tá marcando 75 ali por hora, mas ele não obedece, tá obedecendo não. Ele tá 80. Ó, eu tô a 78, não tô conseguindo alcançar ele. Limite de município, Bofete e Porangaba. Ponte sobre o Rio Bonito. Porangaba e Torre de Pedra.
167 Torre de Pedra e retorno a 500 metros.
de areia lá de Bofete, pessoal. Eles carregam areia lá em Bofete. Bofete tem um porto de areia. Aí eles carregam areia aí para os depósitos. Quer dizer, para vender para os depósitos, né? Eles são depósito de areia. Aí eles compram areia do porto, traz pro depósito deles e aí vende pros depósitos de materiais de construção. É desse modelo aí. Mais um pedajão aí de 15 conto. Deus o livre, guarde. É muito pedágio. Já passamos dois pedágios de 15 conto cada um. Imagina quanto que esses caras não ganham com pedágio. 15 conto por eixo de caminhão. Isso é um tremendo absurdo, um tremendo de um roubo, isso sim. Porangaba e Quadra. Estamos no município de Quadra, pessoal. Oito horas, um minuto, 8:01. Saída 157, Quadra e retorno. Trabalhou em roça aí, pessoal? Quando eu falei quadra aí, deve ter lembrado, né? Quando o patrão marcava aí a tarefa pra gente, uma quadra pra gente capinar durante o dia. Essa quadra era grande pra caramba, hein? Deus o livre guarde. Eu, quando eu ia trabalhar na roça, que o patrão falava, vou marcar uma quadra pra você, eu falava, Jesus. Você tinha que pedalar pra você tirar essa quadra antes da tarde. Senão você não conseguia tirar essa quadra do patrão, não. Essa quadra do patrão era grande por demais da conta. Ai, ai. É, faz parte da vida, só faz parte. Trabalhei muito na roça, né? Limpei muita quadra, como se diz, tarefa. Só por Deus. Mas hoje, graças a Deus, estou aqui onde eu estou, graças aí a mérito meu, com a ajuda de Deus. Eu esforço aí, com muito esforço, consegui chegar aonde eu estou, né? Primeiro sonho realizado, que é trabalhar de motorista de caminhão. Agora o segundo sonho, Cesário Lange, 16 km, Sorocaba, 94. Agora o segundo sonho está um pouco difícil de ser realizado, né? É um pouquinho difícil. Esse segundo sonho é meio dificinho aí, porque ele é muito caro. Realizado aí em pouco tempo. Saída 155, quadra e retorno. Encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal Castelinho da Pamonha, aqui do lado direito do vídeo.
E a gente se fala aí no próximo vídeo, meu povo.